Flow Games, aonde você encontra tudo em jogos, acessórios, pré-venda com o melhor preço da região. Link na descrição. Quer comprar o Xbox X mais barato? Então se liga no vídeo. Fala aí, pessoal do YouTube, beleza? Metralha Gamer hoje, galera, trazendo uma notícia sensacional para os fãs do Xbox e aqueles que querem comprar o Xbox X mais barato. Sim, galera, os americanos resolveram, né, fazer um negócio basicamente legal, porque é um sistema legal para você estar comprando o Xbox X, tá? Com pelo menos aí seus 10% de desconto. Vale a pena lembrar que também essa função vale para o Brasil, mas tem que avaliar se compensa, tá? Então, a notícia é do Windows Club, tá? E o nome da matéria tá escrito assim: americanos descobrem como comprar o Xbox X mais barato, mas valerá no Brasil? Sim, galera, então vamos lá. Microsoft anunciou recentemente a possibilidade de comprar produtos físicos e Xbox Live Gold com crédito na sua conta Microsoft. Os famosos gift card, ou também o pessoal conhece como cartão presente, né? Então vamos lá. De modo, o seu saldo no Windows Store ou Xbox Live agora pode ser utilizado de forma mais abrangente. Não se limita apenas a livros, apps e jogos, e filmes e música. Com as tais informações, o pessoal do, todo mundo que conhece aí, do Reddit, nos Estados Unidos, fizeram as contas e descobriram que é possível pegar o Xbox One mais barato, cerca de 10%, tá? O preço sugerido do console nos Estados Unidos é $499, mas poderia ser gasto $450. Qual é a mágica, né? No caso, agora vamos entrar naquilo que vocês já entendem, né? A Microsoft vende cartões presente, inclusive em muitas lojas de varejo dos Estados Unidos e do Brasil, fazem comercialização do produto. Por exemplo, você pode comprar um gift card de R$100 por mais ou menos aí uns R$89 ou até R$76. Por exemplo, traz créditos pode ser utilizado na loja da Microsoft, inclusive comprar produtos físicos. Desse modo, com muitos cartões de presente, seria possível adquirir bons descontos. No Brasil, vale? Essa daí é a pergunta que vocês devem estar louco para saber. Sim, mas temos que saber se ainda compensa comprar. O motivo é simples: enquanto nos Estados Unidos existe um preço tabelado sério, tipo assim, $499 é o preço, acabou. No Brasil, temos o preço sugerido, que é muito alto, cara. Possivelmente será melhor comprar o Xbox X nas lojas de varejo, pois o preço oficial da Microsoft normalmente é alto e pode não compensar o uso dos cartões de presente. Caso a Microsoft venha fazer promoções em sua loja no futuro, pesquise também por bons preços de cartões presentes para o desconto seja ainda maior. Então, quer dizer, vocês vão ter que acompanhar a loja da Microsoft para ver se eles vão estar fazendo o sistema aí de gift card bem mais barato, que de vez em quando dá louca na Microsoft, vão fazer promoção. Então vale a pena lembrar que isso daí nos Estados Unidos, porque vamos pôr bem assim no preço, né, no preço que vale. Você vai pagar $499 no Xbox One, tá? No Xbox X. Aí você vai comprar gift card, você vai pagar $450. Ah, meu metralho, isso aí não adianta muito, cara. Um preço sério, igual nos Estados Unidos, um preço fixo, vale a pena. Agora, aqui no Brasil, a gente não sabe. Por exemplo, se o videogame vir em torno de R$2.500 a R$3.000, você não vai comprar R$3.000 de gift card, que não vai compensar para você, entendeu? Então, vale a pena lembrar que isso daí é um sistema que ainda os gringos estão tentando fazer uma forma melhor. Qualquer notícia eu vou estar trazendo para vocês. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Like, favorito, se inscreva no canal de Metralha. Tamo junto, é nóis, valeu!